Olá pessoal, bom dia. Estamos de volta. Sou o Ronaldo, né? Estou aqui para bater um papo com vocês. A gente apenas conversar e falar um pouco sobre as regras do futebol, né? Estou demonstrando aqui a atualização 2020-2021. Lembrando sempre que a gente tem no futebol 17 regras, estão elas todas aí. E hoje a gente vai enfatizar um pouquinho sobre a regra número 9, né? Vocês sabem hoje qual é a regra número 9? A bola em jogo e a bola fora de jogo, né? A gente falou no vídeo passado sobre o início e reinício do jogo, né? E hoje a gente vai falar sobre a bola em jogo e a bola fora de jogo, né? A regra número 9, o centroavante, a bola em jogo e a bola fora de jogo. Eu, quando comecei a entender um pouquinho das regras, eu comecei a tentar buscar assim, quais são as primeiras 11 regras. Goleiro, regra tal, lateral direito, regra tal. Aí eu fui vendo por posição em campo. Tá? Aí vocês viram qual é a curiosidade maior, como vocês querem mentalizar essas regras. Uma bola fora de jogo. A bola estará fora de jogo quando transpuser completamente uma linha de meta ou lateral, quer pelo chão ou pelo alto. Lembra aqueles escanteios que os caras batem, fazem aquela parábola, a famosa parábola? Então, muitas das vezes os caras fazem isso, né? Que na minha opinião, escanteio ou tiro de canto deveriam ser sempre batidos por jogador de pé trocado. Porque quem bate com o pé lado direito, pé direito, a bola sempre vai fazer a curva por fora. A gente acaba perdendo uma bola de ataque, né? A bola fica fora de jogo, tá, caso o jogo for interrompido pelo árbitro. Parou, parou, o árbitro parou o jogo, a bola tá fora de jogo. Ou se a bola tocar no oficial de arbitragem, permanecer no campo de jogo, né? Uma equipe iniciar um ataque comprometedor, promissivo, sei lá qual é a melhor palavra para indicar isso. Estou indo para o ataque, pô, vai acontecer alguma coisa. Né? Não, bola fora de jogo. A bola entrar diretamente em uma das metas ou a posse da bola passar para outra equipe. Também temos aí uma bola fora de jogo. Me confuso às vezes o texto, né? Em todos esses casos, a bola vai ser iniciada com o chão, que prega a regra 8, né? Mas nesse caso, estamos falando somente da regra 9, que é a bola fora de jogo e a bola em jogo. O que é a bola em jogo? A bola está em jogo em todas as demais situações, inclusive quando tocar no oficial de arbitragem, postes, nos cabeções das ventas, o mastro de tiro de canto, desde que permaneça no campo. Ou seja, se a bola bater no árbitro e não tiver bola em disputa, se a bola bater no poste, bater no travessão, se a bola bate no pau da bandeirinha, o mastro da bandeirinha, então a bola continua em jogo, não está fora de jogo, tá bem? Então, dentro das quatro linhas, o árbitro, com a sua autorização máxima, conhecedor da regra, aplica todas as regras. E aqui ele diz quando a bola está em jogo, quando não está em jogo, né? E aí vai, aí segue o caminho do futebol, coisa que a gente tanto é apaixonado, né? Não sei se o futebol atrai tanto interesse da gente, ainda mais hoje em dia com os fantasy games. Mas tá aí, regra 9, vamos enfatizar bem a regra do centroavante, que a bola é em jogo e a bola fora de jogo, que o centroavante mais gosta, né? Uma bola em jogo. Regra número 9, entre as 17 regras do futebol, e uma regra sendo atualizadas de 2020 e 2021 para ser usadas para todos os times, todas as instituições que quiserem organizar o futebol. Combinado? Então, só para memorizar, regra 9, a bola em jogo e fora de jogo. Beleza, pessoal? Mais uma vez, um grande abraço. Fica aí mais uma regra, mais uma curiosidade para quem gosta do futebol. Um abração para todos. Voltamos com
com um próximo vídeo. Um abração a todos.